Depois de uniformizar a sua pele, que é super importante principalmente para esse look, que vai ser bem natural, eu vou começar a corrigir as suas sobrancelhas. Utilizar o lápis fix. E é super fácil, ó, você vai riscando, como se você fosse desenhando pelos, né? Fazendo preenchimentos. Então, no seu caso, como a sua sobrancelha já é desenhada, a gente só vai preencher onde realmente é necessário. Depois do preenchimento, a gente utiliza essa outra ponta para fazer a fixação dos pelos. Passa essa cera da raiz em direção à ponta e ela vai fixando e deixando os pelos todos certinhos no lugar. O importante é sempre deixar o efeito natural. Bonitas, desenhadas, mas naturalmente. Agora eu vou começar com as sombras. Vou utilizar as 3 cores do mesmo trio, certo? Primeiro eu vou utilizar a cor clara, que é esse rosa perolado, aplicada em toda a pálpebra do seu olho. Desde a base dos cílios, aqui no canto interno, para fazer o ponto de luz. E aí eu vou subindo com ela em direção até as sobrancelhas. Ela vai servir também como iluminadora. Então, na verdade, ela é uma base para toda a maquiagem dos olhos. Com a sombra bordô do mesmo trio, eu vou marcar o côncavo do seu olho, começando de fora para dentro. E essa marcação que eu estou fazendo, ela é mais acentuada no canto externo, passando levemente do meio do olho para dentro, sem precisar vir muito até o canto interno. A intensidade sempre é maior do meio para fora. O segredinho aqui é você aplicar aos poucos a sombra para conseguir o efeito e misturando com a sombra que a gente aplicou anteriormente. Outro detalhe importante é a gente respeitar este limite, o canto do olho com o final das sobrancelhas. A mesma sombra eu vou trazer na base dos cílios, como se eu estivesse fazendo um contorno de lápis ou de delineador, só que neste caso é com a própria sombra. Para deixar esse efeito mais esfumado, eu vou pegar um pincel com as cerdas um pouco mais flexíveis e aí sim eu consigo diluir melhor essa sombra, não deixando esse efeito muito riscado. Depois de esfumar essa sombra bordô, eu vou voltar novamente com a sombra rosa perolada aqui na base dos cílios e vou aplicar ela novamente aqui no meio da sua pálpebra, no canto interno e levemente no meio. O segredinho da maquiagem é misturar as cores sem perceber muito a divisão que existe entre elas. Eu vou reforçar o contorno dos seus cílios superiores com a mesma sombra bordô que eu esfumei antes, agora aplicada com o pincel umedecido na água. Você risca bem na base dos cílios, começando mais fino no canto interno e vai engrossando para o canto externo. E isso tem que se fundir com a sombra que a gente aplicou anteriormente. E para fazer o contorno na parte inferior dos seus olhos, eu vou mudar de cor. Vou pegar a terceira cor do trio, também com o pincel umedecido, e vou passar aqui embaixo, de fora para dentro. Sempre deixando mais intenso e mais grosso no canto externo e afinando para dentro. E aqui no final do olho a gente emenda a sombra com a sombra de cima. E para contrastar com essas cores metálicas que a gente colocou no olho, a gente vai utilizar máscara preta. Então, primeiro de cima para baixo, que a gente alonga e curva os cílios, né? E principalmente colore essa parte de cima. E depois de baixo para cima, para também colorir a parte de baixo. Na parte inferior dos olhos, a gente também vai aplicar da raiz em direção às pontas. Vou passar o blush de uma forma especial. Vou esfumar ele somente na parte alta da bochecha. Ele fica mais colorido que o normal. E não tem problema de você usar a sombra metalizada com o blush metalizado. Eu procurei trazer cor em todos os pontos do rosto, tanto nos olhos como na bochecha, né, com esse blush super fofo que tem meio um quezinho de boneca. E agora também estou trazendo a cor para os seus lábios, com esse lápis batom que é marmorizado, tem 2 tons. Então, dependendo da forma que você usa, a gente consegue tons diferentes. Aí, se você preferir um pouquinho de brilho nos lábios, a gente pega esse brilho labial que é incrível, que aí vai dar brilho no centro e também vai dar volume para os seus lábios.